Olá, seja bem-vindo a mais um estudo da cronologia, um estudo dos calendários que nós, a partir dos estudos e pesquisa, chegamos a conclusões interessantes. E uma delas, ao calcular a data entre a morte de Cristo e a entrada em vigor, do calendário gregoriano, então se descobriu que existe aí um espaço de 566.677 dias. Mas vem a pergunta: será uma mera coincidência que essa data, né, aliás, esse tempo, esse espaço de tempo aí de dias, contém exatamente o número no meio, 666, e que exatamente caiu no sexto dia, né, a transição foi da quinta para a sexta, no sexto dia? Os próprios números indicam aí, né, antes do 666 tem o número 5, quinta-feira, depois do 666, que foi na sexta, né, a mudança quando do dia 4, numa quinta-feira de 1582, pulou para o dia, em vez de ser dia 5, no próximo dia, que seria uma sexta, passou a ser dia 15. E a sexta, né, é seguida do sábado, 7, o número 7, o sétimo dia. Então, né, o que parece ser coincidência, mas é como se não foi intencionalmente, né, quem promoveu essa mudança, ou quem escolheu a data. Se não foi intencionalmente, né, e até o dia da semana, mas então algum poder estava por trás disso para mostrar, para impor alguma autoridade, algum sinal de quem estava mudando. Que essa mudança então veio para mostrar muito mais algo do que apenas corrigir 10 dias. Que na verdade vamos ver que esses 10 dias não existiram. Isso foi uma falácia, foi apenas um engodo, um meio de ter um motivo, né, para mudar, mas a intenção por trás era outra. Porque esse dia 4 de outubro, ele então teria que estar aí contando 10 dias de atraso, mas vamos ver no calendário que isso não ocorreu. Vamos ver aqui o calendário juliano, né, que vigorava à época, e que foi admitido que ele tinha 128 dias de diferença desde o Concílio de Nicéia até então o ano 1582, quando entrou em vigor o calendário juliano. Mas a questão é que o calendário, aliás, o calendário gregoriano, mas a questão é que o calendário juliano, ele foi implantado por Júlio César no ano 46, né, e passou a vigorar a partir do ano 45, como o primeiro ano do calendário juliano. Teve alguns ajustes, né, mas só para corrigir, porque alguns entendiam que o calendário juliano, alguns entenderam mal e começou a aplicar o bissexto de 3 em 3 anos. Então, alguns, inclusive na Wikipédia, diz que do ano 8 antes de Cristo até o ano 12 depois de Cristo não houve bissexto, para corrigir os bissextos que houve a mais, né, de 3 em 3 anos desde o ano 45 antes de Cristo. Mas fora isso, então, desde o ano 12, depois de Cristo, né, o ano depois de Cristo, então o calendário juliano, ele considera todo ano múltiplo de 4 como bissexto, né? Todos os anos. Então vamos ver o seguinte: se esse calendário juliano ele conta todos os anos com múltiplo de 4 como bissexto, então o que é que eu teria aqui? Vamos ver por esse aqui, ó. Então segue a mesma regra do gregoriano, exceto que o calendário gregoriano considera que todos os anos terminados em 00, né, 100, 200, 300, ele não deve ser bissexto, exceto se for múltiplo de 4, né, como é o 400. Aliás, múltiplo de 400, né, como é o ano 400. Porque 100 é múltiplo de 4, 200 é múltiplo de 4, 300 é múltiplo de 4, termina em 00. Então, não deveria ser bissexto. Mas no calendário juliano era, né, essa regra não valia no calendário juliano. Então, o ano 100 foi bissexto pelo calendário juliano, né? Vou mostrar aqui para vocês. O ano 200 também, aqui, pelo calendário juliano, aqui, 200, ó, foi bissexto, certo? Conforme é para ter sido o calendário normal. O ano 300 também foi bissexto, porque o calendário juliano assim considerava, né? Também bissexto. Já o ano 400 termina em 00, né? Mas ele foi bissexto em ambos os calendários. Por qual motivo? Cadê? 400, eu já passei, não, estou chegando lá. Por qual motivo? Cadê o 400? Agora eu passei. Ele está aqui, ó.
porque ele termina em 00, mas é múltiplo de 4, né, de 400. Então, todo o ano que, mesmo terminado em 00, mas é múltiplo de 400 ou múltiplo de 4, ele então é bissexto. Então, o que acontece? Antes de Cristo, então, houve 3 anos, antes do ano 400, houve 3 anos que foram bissextos pelo calendário juliano, que não deveria ser pelo gregoriano. Então, se contar desde então a época de Cristo, o ano 12 ou o ano 1, como seja, porque não vai fazer diferença, só vai fazer diferença depois do ano 100. Então, quando chegar aqui no ano da mudança do gregoriano, esse ano aqui, esse ano então teria aqui caído numa quinta-feira, tá certo? Mas seria o dia 22 de setembro. Do dia 22, para o dia 4 de outubro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 dias. Teria ocorrido 12 dias aí de atraso. Se eu incluir o próprio dia 22, então dá 13 dias de atraso. Ou seja, exatamente porque o calendário juliano considerou o ano 100, 200 e 300 como bissexto. E a partir do ano 300, né, chegou a 400, então passaria a 400 foi bissexto por ambos os calendários. Mas a partir do ano 325, que foi o Concílio de Nicéia, a Igreja Católica considerou que até o ano 325 o calendário estava normal. Quem o tornou normal? A não ser a própria Igreja. Porque pelo calendário juliano, ele estaria com 3 dias de atraso até o Concílio de Nicéia em 325. Então, isso quer dizer que a Igreja ela estava atualizando o calendário. A gente vai ver isso. Olha, eu vou zerar aqui, vou contar a partir da morte de Cristo, que eu já demonstrei em outros vídeos, não vou contar os detalhes, mas a morte de Cristo nós já calculamos, se você tiver dúvida, vocês podem ver em outros calendários, foi em outros vídeos, né, anteriores gravados, ela foi ocorreu no dia 1º de abril, que foi uma sexta-feira. Então eu vou colocar aqui o número 1, dia 1º de abril, certo? Observe. Então, quando eu chegar agora no dia 4 de outubro, vamos ter aqui, isso aqui é desde a criação, né, 2027, 737. Ele pode ser que eu tenha feito alguma fórmula aqui que não datou direito. Deixa eu só corrigir. Ah, não, eu contei errado aqui. É esse calendário aqui. Deixa eu datar aqui. Deixa eu corrigir lá. É no Juliano 1. Muito bem. No Juliano 2, vamos para Juliano 1. Aqui. Então, no dia 1º de abril, aqui, eu vou colocar o número 1. Observe. Agora, quando eu chegar aqui em 1582, eu vou ter aqui 560.677. Esse é porque o calendário gregoriano vai dar uma diferença de um dia. Mas o calendário juliano corrigido, vamos ver aqui. Vou fazer o mesmo processo. No dia 1º de abril, vamos botar aqui 1º de abril. Vou colocar aqui o número 1, contar a partir de 1º de abril. Se bem que era para ser zero, né? Porque aí eu tenho que contar o dia, inclusive, mas se eu colocar o dia zero, porque só conta um dia depois do outro. Mas vamos ver aqui o resultado no Juliano 2. Eu tenho 566.677. Então, o dia zero, porque eu não estou incluindo o próprio dia. Então, quando eu chegar aqui, no dia 25 do 9 de setembro, esse aqui é o calendário que foi depois do 300, eu vou explicar. Eu tenho percorrido as 566.677 dias. A mesma coisa no outro calendário. Deixa eu só também fazer uma alteração aqui para zero, para contar corretamente, né? Para não incluir o próprio dia. Então, quando chega aqui também, como eu disse a vocês, com 13 dias de atraso, 566.677 dias. Isso pelo calendário juliano normal. Desde a era cristã, né, no início de Cristo. Então, agora só que vamos considerar o que a igreja disse, de que o calendário estava certo a partir do ano 325. Então, o que é que eu vou ter? Que o ano 100, ele então foi considerado bissexto. Vamos colocar aqui, ó, vou mostrar para vocês
nesse outro calendário aqui, só para demonstrar que eu coloquei, cadê? O bissexto aqui no, é no, acho que foi esse. O bissexto, para entender se houve realmente esses 10 dias de diferença ou não no calendário. Então, vejam. Sim, exatamente. Isso aqui eu já expliquei, que eu coloquei como bissexto. Então, é outro. No outro aqui, o ano senha. Então, se o calendário, né, como a igreja falou, e no Concílio de Nicéia, o calendário juliano estava correto, então no ano senha ele não teria sido bissexto. Então, ele seguiu aqui a regra do próprio Gregoriano. O ano 200 também não teria sido bissexto. Como está aqui também que eu coloquei. O ano 200, ó, aqui é o ano 200, está aqui na tarja amarela. Então, ele também não teria sido bissexto. Assim como o ano 300. Também o ano 300 não teria sido bissexto. Como também eu coloquei aqui, é um calendário montado no Excel, mas que segue como um calendário normal. Ó, o ano 300 não teria sido bissexto. Então, a partir daí, então, como admitindo o que a igreja disse, né, só a partir de 325 é que vai contar. Então, quando eu chegar aqui em Juliano, nessa quinta-feira, agora sim. Eu tenho da quinta, né, incluindo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Até o dia 4 de outubro, então daria 10 dias. Então observe que se a igreja realmente tivesse, se os 10 dias tivessem atraso, como a igreja teria dito, o dia 4 de outubro teria caído aqui num sábado e não na quinta. Tá vendo? Mas observe que a diferença de dias é a mesma, né? 566.677. A diferença é a mesma, que o calendário não vai mudar, o ciclo semanal permanece inalterado, não muda. A questão aí mudou as datas, mas não o ciclo semanal, ou seja, a quantidade de semana, a quantidade de dias entre a morte de Jesus e o calendário, esse dia considerado a mudança do calendário juliano é a mesma. Então, se a igreja tivesse com razão nessa mudança, então a mudança não teria ocorrido no dia 4 de outubro, sim no dia 25 de setembro. Mas o interessante é que você também saber que o dia 25 de setembro ele é o dia 10 do sétimo mês do calendário judaico, ou seja, 10 de Tishrei, que é o dia da expiação. Entenderam? Essa que a questão que precisamos entender. Ó. Deixa eu só botar para vocês, né? Com a mudança, então o dia 25 de setembro é o dia da expiação, que é 10 do sétimo mês, 10 de Tishrei, no calendário judaico, era calendário bíblico, né? Mas o judaico atual nem sempre está igual ao calendário bíblico. Ele começa a variar com os anos, mas o calendário bíblico é esse, né? De dia 25 de setembro, dia da expiação. E quando houve a mudança agora para o calendário gregoriano, esse dia 25 de setembro, no caso agora, o dia da expiação passaria para o dia 4 de outubro, porque aí houve uma supressão de 10 dias. Então, quando chegar a partir de 1583, o dia da expiação passaria a cair no dia 4 de outubro e não mais 25 de setembro, como seria hoje também, né? Atualmente, porque estamos no calendário gregoriano. Então, hoje, por exemplo, quando é que vai cair o dia da expiação? Dia 4 de outubro. Mas se não houvesse havido a mudança do calendário juliano, então o dia da expiação seria, mesmo hoje em 2024, seria no dia 25 de setembro. Logo, a gente vê aí que houve um fato, não sei se proposital ou intencional ou mera coincidência dessa mudança, né, como nós vimos, mas o fato é que o dia 4 de outubro é o dia considerado o dia de São Francisco de Assis. E por ele ter sido amigo dos animais, da natureza, do meio ambiente, então é considerado também o dia da natureza, o dia dos animais, o dia do meio ambiente. E São Francisco, ele é considerado pela Igreja Católica um intercessor, né? Já que foi um santo, e um santo, quando morre, né, vai para o céu interceder pelos vivos, como eles acreditam. Logo, a Igreja Católica quis desviar, né, o dia da expiação que aponta para Jesus para o dia da expiação que aponta para São Francisco e não para Jesus. Assim como a gente pode recordar dos judeus, né? Os judeus, eles mudaram o calendário para que as 70 semanas de Daniel não coincidisse com o batismo de Jesus, e sim com a destruição de Jerusalém, para que apontasse para outro Messias e não Jesus. Então, o Simão Barcoja ou outro Simão qualquer, mas não apontasse para Jesus. Então, quando eles criaram o calendário baseado no Sedeolam Rabá,
é o primeiro, né? Depois, atualmente, ele corrigiram muitas falhas que tinha no calendário, mas a intenção original, porque o calendário eles mantiveram o mesmo calendário, mas a intenção original foi essa, de pegar a profecia de Daniel e fazer com que ela, os 490 anos é determinados sobre o teu povo terminasse então no ano 70. E ali apontou para um Messias, e principalmente o Simão Barcobar, né? O que eles queriam apontar para outro Messias, não para Jesus. Então a intenção do calendário aqui foi tirar o dia da expiação, que não apontasse para Jesus como sacerdote mediador, mas para no caso, o santo aqui, São Francisco, que também ele é considerado amigo dos animais, protetor da natureza e do meio ambiente. Então, tudo isso pode parecer mera coincidência. Se não foi intencionalmente da igreja ou do Papa Gregório XIII, da época, né, que fez essa mudança, então um poder da verdadeira besta, do verdadeiro anticristo, que é Satanás, estava dirigindo esses acontecimentos. Porque da morte de Cristo até o dia 4 de outubro, quando houve a mudança, então nós tivemos aí 566.677 dias. E bem no centro está o número 666. Isso está apontando para algo, né, que a gente pode esperar, né? A gente só pode saber se é verdade ou não se acontecer. Eu estou apenas aqui supondo, né? Estou apenas com base nos estudos, nas pesquisas, até chegando a uma conclusão. Posso estar errado, né? Mas vamos aguardar. Nesse ano, por exemplo, 4 de outubro de 2024, que é o dia da expiação, né? Então pode ocorrer algo que esteja ligado a isso, porque no dia 4 de outubro de 1582 foi um dia escolhido para apontar para Francisco, que é o amigo da natureza e do meio ambiente, amigo e protetor. E nós temos pela primeira vez na história da Igreja Católica, observe, né, pela primeira vez na história da Igreja Católica, um Papa chamado Francisco, porque nunca houve nenhum Papa, né, que adotou o nome de Francisco em homenagem a São Francisco de Assis. Esse foi o primeiro Papa, e além de ser também um jesuíta, pela primeira vez na história da Igreja Católica, foi eleito um Papa jesuíta. Nunca tinha sido antes. Também o que parece ser outra coincidência, eu vou colocar aqui, é que esse Papa, ele é o Papa de número, vou botar aqui bem grande, de número 266. Esse é o número do Papa, na lista dos Papas. Você pode ver isso na pesquisa, até na Wikipédia, na lista dos Papas. Então nós temos o Papa Francisco. Papa Francisco, que ele está nessa lista. Então, ele tem um número na lista 266, lista dos papas, certo? Então, o que tudo parece coincidência, né, pode apontar para algo que a gente precisa só esperar para acontecer, se vai acontecer, se é verdade. Se não, também pode ter sido meras conjecturas, meras coincidências, mas a gente está, então, pelo menos acompanhando, né, estudando, pesquisando e acompanhando. Temos um Papa Francisco pela primeira vez na história, um Papa jesuíta pela primeira vez da história da Igreja Católica, e um Papa que é amigo da natureza, que é protetor do meio ambiente, e está tudo apontando para ele. Só a única coisa que faltaria apontar agora, para confirmar, seria o dia 4 de outubro, quando chega lá, se nessa data alguma coisa pode acontecer no meio da Igreja Católica, ou até de repercussão mundial, que vai ter um alcance mundial aí, ou dos seus efeitos, ou apenas de uma informação, mas vamos aguardar. Mas até então, essas são as informações que temos e que pode realmente estarmos entendendo que a história está chegando ao fim. Obrigado a todos.